Salve, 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 salve! Então, rapaziada, eu tô vindo aqui de coração aberto, totalmente de forma voluntária. Eu acho que em 15 anos de carreira, mais de 15 anos de carreira, eu nunca me posicionei, nunca falei, nunca apoiei, mas tá na hora. Meu voto é 50-18, deputado federal. Eu voto, essa, eu voto nessa mulher que eu acredito, que eu conheço, que eu acompanho a correria dela, que eu acompanho a luta dela. Meu voto é áurea. Tamo junto. Você aí, ó, mulher preta no poder, agora, por favor, vota. 5018. Eu tô aqui por mim mesmo, pelo Classics, pelo Hip Hop de BH, pelos Preto, pelos Favelados, por todo mundo. 5018, por favor aí. Áurea, tamo junto.